O que que a Helena fez? Derrubou a água. Ai, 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 Helena. Helena, Helena. Oi, Helena. Tá animada pra ir pra escola hoje, Helena? Vai pra escola nova, né? Tem bolacha lá? A Helena é daquelas que vai pra escola já pensando no lanche. Eu junto com você na escola. Junto comigo na escola? Sim. Tá bom. Mas a tua professora é bem legal lá. É que a minha professora é muito chata. Mas tu nem conhece a tua professora ainda. Tu vai conhecer hoje. Ela é legal sim, eu conheci ela. Ela é tão legal. Sabia que lá na tua escola nova tem peixinho? Sabia, Helena, que lá tem peixe? Tem peixe? Aham. Tem lago, sabia que tem lago? Tem lago. Aham, sabia que tem uma ponte? Tem um lago. Tem uma ponte assim, em cima do lago. E tem peixe, tu vai ver. Essa eu tenho que contar, a Rafaela chegou encharcada da escola porque tomou banho de chuva no caminho, ela e a amiga dela. Chegou braba, né, Rafa? Muito braba. Chegou braba comigo e tal, chorando porque tava molhada. Eu chorei, eu deitei com os bebês, né, com a mãe faz perdão. Pois é, por isso que eu não filmei a chegada dela na escola, senão vocês iam se escandalizar. Eu ia ficar muito brava. Agora eu já dei uma acalmada, já tô de boa. Ah. Como é que foi? Daí, tipo... Pegou a mesma turma? Foi a mesma turma do ano passado, as duas turmas, não teve ninguém de novo. Daí a gente pegou o oitavo ano A, claro, porque desde que eu cheguei lá é a mesma turma, desde o sexto A, sétimo A e oitavo A, a mesma turma. Vai até o nono ano, assim, graças a Deus. Daí tá, todo mundo já se conhecia, as professoras viram que não tinha nenhum rosto novo, era a mesma coisa, sabia até os nossos nomes, né, de horário. Desce com cuidado. Vai, Gabriel, desce com cuidado. Então, criançada, prontos pro primeiro dia de aula? Sim! Pra conhecer a escola nova, vou tentar mostrar um pouquinho lá pra vocês. Agora foi uma correria pra gente se arrumar, porque eu tinha que organizar ainda todo o material deles, que eu deixei tudo pra última hora, né? Como uma boa brasileira, deixei tudo pra última hora e foi meio correria agora de manhã pra estar organizando tudo. Aí fiquei sabendo que a mochila deles é uma lancheira. Vocês falaram, né? Alguém andou falando nos comentários. E, gente, não cabe nada. É uma lancheira. Eu não sabia, eu queria procurar uma mochilinha do tamanho deles, porque eles são pequenininhos, né? Como é que eles vão andar com um troço muito grande nas costas? Ai, o que servia pra eles era a lancheira. Mas tá errado, né? Então, eu vou sair pro centro, eu vou ver se eu acho alguma mochila pra eles. E... o Gabriel tá precisando de tênis também, então eu vou. Tem coisas que a gente só vê que tá faltando na hora, né? A tua cobertinha tá lavando? Não lembra que tu colocou na máquina pra lavar? Então, a cobertinha tá na máquina lavando. Quer ver que tem laguinho de peixe? Tem laguinho de peixe? É. Dá a mãozinha aqui pra mãe. Ó, vem, Helena, é aqui, ó. Viu? Tem peixinho até, ó. Então, deixei as crianças ali na escola. Eles ficaram super de boa ali e eles estavam com o uniforme da antiga escola deles, porque eu não comprei o uniforme dessa escola de agora. Então, uniforme é uniforme, né? Não era obrigatório o uniforme também, então não fazia mal não ir de uniforme. Então, gente, seguinte, fui lá, comprei um tênis pro Gabriel e um pra Helena, que eles estavam precisando. E comprei mochila também pra eles, né? Aí vamos lá, né? Continuando o vídeo de material escolar no primeiro dia de aula, porque o que eu tinha comprado era uma lancheira e não coube nada. Comprei a mochila da Barbie pra Helena. Tava R$40 cada mochila. Eu achei até que não tava tão caro.
e do Gabriel. Gente, mochila de menino não tinha nada, não tinha nenhuma opção. Só tinha dos Smurf, que nem era dos Smurf, era da Smurfette, que eu acho que era feminino, né? O único azul que tinha, assim, o único de menino que tinha era da Peppa. Mas o Gabriel ama a Peppa, então ele vai amar essa mochila. Ah, e é isso, agora é 4h30, eu vou lá buscar eles, vou buscar mais cedo, porque como é o primeiro dia de aula, a professora lá pediu pra vir buscar mais cedo, porque é meio que adaptação só hoje. Então eu vou lá buscar eles. Ai, que calor, tava tão fresquinho quando saí de casa, agora deu uma esquentada. Então peguei as crianças na escola, perguntei como é que foi o primeiro dia de aula. Gabriel disse que a professora falou que ele era brabo. Mas a professora disse que eles se comportaram super bem, não brigaram em nenhum momento, brincaram juntos e... A Helena tava bem faladeira, ela falou bastante. E bem sociável também, que é uma ótima notícia. Não é pra vocês brigar, o que que aconteceu? Tá, mas o que que tu tava falando antes? Falando que ele colocou na minha cabeça um pequenininho aqui e daí vai cair em cima da minha cabeça. O que vai cair na tua cabeça? Não tô entendendo nada. Vai cair boneca na minha cabeça. Vai cair o quê? Boneca na minha cabeça. Boneca? Sim. Quem que falou? A casa pequenininha. Ah, casa pequenininha. Tem uma casa pequenininha lá? Sim. Ah, tá. Ah, na escolinha que eles estão, eles têm lanche da tarde e eles jantam antes de vir pra casa. Eu achei muito legal, porque na outra que eles ficavam antes, a gente tinha que levar, eles tinham que levar lanche de casa, né? Eles tinham só um lanche lá na escola e o outro era de casa. E não era janta, assim, nada. E eles jantaram, comeram carne e tudo. E comeram bem, a professora disse que a Helena brigou porque tinha mais carne no prato do Gabriel do que no dela. Aí a professora teve que dividir a carne igual para os dois. É um pouquinho longe da nossa casa, mas porque eu não achei vaga na escola, lá perto de casa, onde a gente mora, as escolinhas lá não tem vaga. Na verdade é muita criança para pouca escola, então a mais próxima que eu achei foi... Dá o quê? Uns 6 quilômetros da nossa casa. Então é só indo e voltando de carro. Se eu não tivesse como levar e buscar eles, eles iam acabar ficando sem estudar, porque lá perto de casa não tem mesmo. Ó, quer ver teu tênis também? Sim. Comprou um tênis pro Gabriel, tem que comprar um tênis pra Helena, né? Que linda! Que lindo, né? Igualzinho os dois, ó. É igual, só que um é rosa e o outro é a branco. Esse brilha? Não, esse não brilha, filha. Mas você não vai brilhar. Ai, tu não pediu que brilha, Gabriel. E é preciso que brilha. Tu não pediu que brilha. Tu nem sabia que existia tênis que brilha. Só porque viu um coleguinha da escola com tênis que brilha, agora quer um tênis que brilha. Quero tênis que brilha. Tênis que brilha faz mal pro bolso da gente. Vê se serve. Esse tênis aqui é mais lindo do que tênis que brilha. Eu não posso tênis. Olha aqui, ó. Que lindo esse. Ele é laranja aqui dentro, ó. Que lindo. Mas não quero esse. Ah, tu não quer esse? Tá bom. Eu vou lá devolver pra loja, então, tá? Deixa dentro da caixa que a mãe devolve lá pra loja. Continua indo com o teu All-Star, tá bom? Pra escola. A Helena gostou do tênis dela. Né, Helena? Helena achou lindo também. Olha. O Gabriel não gostou do dele, a mãe vai devolver. É. Ai, que bobiça. Meninas, não sei, né? O Gabriel viu um amigo dele lá na escola com tênis que brilha, agora ele quer um tênis que brilha. Esse aqui é o da Rafa, ó. Ó, comprei esse aqui pra Rafa ir pra escola, porque ela não queria tênis convencional, assim. Ela queria... só mais um sapatinho assim, confortável. Só quero ver pra fazer educação física, né? Esse aqui. Mas por dentro ele é bem acolchoado, assim. Então... É a mochila. Olha aqui tua mochila. Da Peppa Pig. Da Peppa. Gostou da Peppa? Não quero mochila da Peppa. Tu não quer mochila da Peppa por quê? É minha. Mochila. Super Homem Coach.
Ai, Gabriel, não acredito nisso. Você gosta da Peppa. Você assiste Peppa. Você assiste Peppa. Olha aqui a mochila de princesa, né? Pode ser a da Peppa pra você? Tá, ó, a mochila da Peppa com bolso, tudo, né? Meu Deus, vai ficar grande demais pra você, mas... do teu tamanho, só lancheira mesmo. Eu vou lá devolver esse tênis aqui. Não vai ter tênis que brilha lá pra trazer no lugar. E agora? Eu quero que brilha. Como é que pode? Ai, desse eu tamanho. Quero que brilha, que eu quero. Desse tamanho já assim. Pensa nisso quando ficar com uns 14, 15 anos. Que o amigo tem, quer também. Gostou? Não vai mais querer devolver pra loja, Gabriel? Não. Ah, tá. Mais bonito do que tênis que brilha, né, filho? É. Porque esse daqui, olha só, ó. Olha só como é que é o negócio dele aqui embaixo, ó. Que legal. Ele não escorrega, ó. Ele não escorrega porque ele tem esses negocinhos aqui, ó. Aí tu pode fazer assim, ó, que tu não vai escorregar. Tá. Uhum. Se inscreva no canal, porque eu fiz hoje eu fiz.